No passado, cada país da União Europeia tinha a sua própria moeda. Atualmente, 19 países da União Europeia utilizam a mesma moeda, o euro. Com o euro, 338 milhões de europeus são mais fortes. Mas quem é responsável pelo euro? O Banco Central Europeu e os bancos centrais nacionais dos países da área do euro. São eles que emitem notas de euro. O Banco Central Europeu situa-se em Frankfurt am Main, na Alemanha. Cada país tem um Banco Central Nacional, normalmente com sede na capital. As notas de euro exibem janelas ou pórticos na parte da frente e pontes no verso. Alguns desses elementos arquitetónicos são antigos, outros são modernos. Dado o valor das notas de euro, há criminosos que as tentam falsificar. Porém, é fácil verificar se uma nota de euro é verdadeira. Basta tocar, observar e inclinar. Como vês, não é difícil verificar se uma nota é verdadeira. Vejamos agora as moedas. As moedas têm uma face comum europeia, onde figura um mapa da Europa. Têm também uma face nacional, que exibe personalidades, edifícios ou símbolos de cada país. Agora que já sabes tudo isto, por que não jogas o euro corrida? Quanto mais souberes sobre o euro, mais pontos poderás ganhar. Joga online no sítio www.novas-notas-de-euro.eu. O euro, a nossa moeda.